Para aqueles que amam a natureza e os animais, presenciar uma cena de um animal morto é muito triste. Hoje na pescaria deparei com essa tracajá, é uma espécie que tem bastante aqui na região norte. E essa aí foi alvo provavelmente de uma rede de pesca, que essa parte aí os pescadores passam muita rede, provavelmente ela deve ter enganchado, né? E não resistiu. É lamentável que tem pessoas ainda que não respeitam a nossa fauna e a flora.